A Prefeitura do Rio sancionou uma lei que obriga pet shops, clínicas e hospitais veterinários a comunicarem de forma imediata à polícia indícios de maus tratos em animais que forem atendidos nesses locais. Com a nova lei municipal, os funcionários de pet shop e clínicas veterinárias que perceberem sinais de maus tratos nos animais ficam obrigados a informar imediatamente a Delegacia de Proteção ao Meio Ambiente. A comunicação pode ser por ofício escrito ou digital. O estabelecimento que descumprir fica sujeito a advertências, multas e até ao impedimento de funcionar. Quando o animal estiver muito debilitado, a denúncia pode ser feita em qualquer delegacia. O delegado vai abrir os procedimentos necessários e vai investigar. Se o caso realmente for uma questão de maus tratos, ele deve encaminhar para o Ministério Público e a pessoa de indiciado vai virar réu. Um dos casos de maus tratos dentro de casa foi o deste cãozinho no Vidigal. Para se vingar de uma suposta traição do marido, a mulher agrediu o cachorro dele. O animal foi resgatado pela polícia e é encaminhado para adoção. Cometer maus tratos contra animais é crime, com pena prevista de prisão de 2 a cinco anos, além de multa e proibição da guarda. Mas essa, infelizmente, ainda é uma realidade que os protetores de animais conhecem bem. Muitos bichos ainda são abandonados. Aqui no Aterro do Flamengo e expostos a todo tipo de violência. Esses animais, que um dia tiveram uma casa, ficam sujeitos a envenenamentos, espancamentos e ataques de cães. Apesar de serem protegidos por lei como animais comunitários, na maioria dos casos é o trabalho hercúleo de protetores voluntários que salva esses gatos. Abandono é uma forma de maltrato. Um levantamento do Disque Denúncia mostra que as principais causas do crime são mudança de endereço, viagens ou tutores que ficam sem condições de cuidar dos animais. Não só as clínicas. Qualquer cidadão tem o dever de denunciar os casos à polícia.